Olá pessoal, sejam todos bem-vindos. E hoje aqui no meu canal eu vou ensinar a vocês a como você está regulando e também está aí habilitando a passagem de som para o seu som. Se você tem um som aí e você usa aí os cabos RCA e não sabe como está regulando e tem o Pioneer, tipo ele bloqueia o som. Você tem que habilitar lá no som do Pioneer para o som sair nas caixas. Então, se você não sabe, como eu não sabia, eu vim aprender agora, eu vou passar meu conhecimento a vocês. Então, espero que vocês gostem aí do vídeo aí. Qualquer dúvida aí vocês deixem aí nos comentários para que eu possa estar ajudando. Então, vamos lá para o vídeo. Bom, pessoal, chegando aqui num som, eu vou falar aqui do modelo do meu som. O meu som é um modelo 2350 UB. A Pioneer tem vários modelos de som, mas é a mesma coisa, as configurações. Então vamos clicar aqui com o botão aqui grande aqui do meio, o do volume. Vamos dar um clique e segurar até que ele possa acender. Vamos lá. Pronto, já acendeu. Aqui em clock não vamos mexer em nada. FM também, nada. Vamos passar girando assim, pessoal. Ó, vamos dar um giro. AM também não vamos mexer. AUX também não vamos mexer. USB também não vamos mexer. Agora chegando aqui em SW Control, vamos dar um clique aqui no meio. Dá um clique e dá outro clique novamente no meio para ir para a segunda opção. E vamos tirar do full e vamos colocar SW. Agora como está aqui, ó. Pronto, colocando em SW, vamos dar outro clique aqui no meio. E agora vamos girar, dá um toque aqui girando. Pronto, chegando aqui, pessoal, vamos dar outro clique de novo no meio. E vamos tirar esse SW e vamos colocar REA. Fazendo isso, o som já vai ser liberado para as caixas de som. Então, agora você já pode desligar o som ou reiniciar. Eu vou clicar aqui no B, que ele já desliga. E agora eu vou ligar o som. Eu vou colocar aqui o pendrive aqui. Está sem um pendrive. Mas vocês já vão ouvir que o som já vai sair. Olha aí, pessoal. O som tá saindo aí perfeitamente nas cornetas. Agora vamos aprender a regular o som. Então, para isso, vou baixar aqui o som. Vamos clicar aqui no botão direito aqui do volume e segurar. Em áudio, vamos clicar aqui novamente no meio. E agora Tone Control, vamos clicar aqui no meio. Aqui é o baixo, eu vou colocar aqui no 3, o meu. Vou dar outro clique no meio para ir para o médio, que é as cornetas. E não vai estar assim no 5, pessoal, vai estar no 0, porque eu já tinha regulado. E vamos colocar no 5, o médio. E o tweet também, vamos dar outro clique aqui no meio. Agora vamos para o tweet. E vamos colocar no 5, pessoal. Ele não vai estar no 5, ele vai estar no 0, porque eu já tinha regulado. Vamos colocar aqui no 5. E o baixo já regulamos. Agora vamos voltar aqui, ó. Vamos voltar. E agora vamos passar aqui, vamos ver o que pode mais ser regulado. E Londres. Vamos dar um clique aqui, ó. Eu acho que é hits. Não sei ler bem inglês. Mas ele não vai estar assim, pessoal. Ele vai estar assim, off. Aí você vem aqui, ó, low e hits, que é o mais alto. E vamos voltar aqui, ó. E agora em sub, não vamos mexer aqui em sub off. Vamos passar em SLA, pessoal. Vamos dar um clique e vamos botar no 4, ó, no 4. Ele vai estar no 0. Vamos colocar no 4. Que o som já vai dar mais qualidade. Vamos voltar. E aqui estava. Aqui é o balanço do som, não vamos mexer. Qualidade, vamos colocar aqui em custom. Se ele estiver aqui em outro, pessoal, vamos em custom. Assim, e vamos deixar em custom. Vamos voltar. Deixa eu ver aqui. Não, aqui não vamos mexer em nada. Vamos deixar como está. E basicamente, pessoal, é isso aí, ó. E o seu som já vai estar regulado. Agora eu vou aumentar aqui o som para que vocês vejam a regulagem.
Como vocês já podem ver, o som aí ficou top aí. Então, pessoal, a regulagem foi essa daí. Então, pessoal, se você gostou aí do vídeo aí, peça aí que inscreva no canal. O nosso canal é novo, mas está vindo aí com tudo, com conteúdos aí bom. E espero que tenha ajudado a todos vocês. Se caso ficou alguma dúvida aí, você deixa aí nos comentários a sua dúvida, que eu tentarei e vou responder as suas dúvidas. Então, fico por aqui, pessoal, e até a próxima. Tchau, tchau.